Historicão Nevoto Santo Antônio é obcecado por sua porca de madeira, onde nada esconde seu dinheiro. Um dia o Doro manda uma carta dizendo que irá pegar o seu bem mais precioso. Euricão conclui que o homem queria seu dinheiro, mas Caroba, a empregada da casa, entende que ele se refere à sua filha, Margarida, e que o fazendeiro deseja se casar com ela. Se aproveitando da situação, Caroba tenta arranjar dinheiro para se casar com Pinhão, planejando também casar Benoni com Eudoro e Margarida com Dodó. Euricão resolve enterrar sua porca, enquanto isso Caroba reconquista o amor de Eudoro por Benoni. Se Euricão perceber o roubo da porca, acusa Dodó. Com a discussão, todos saem dos quartos de Pinhão, confessando o roubo, pede dinheiro para dizer onde a porca está. Ao recuperá-la, seu Euricão percebe que seu dinheiro não vale mais nada. Todos se casam e o Euricão termina sozinho, restando-lhe somente o santo e a porca. A terceira geração modernista, ou terceira fase do modernismo, ocorrida entre 1945 e 1980, representa o fim do movimento modernista no Brasil. É nesse contexto que Ariano Suassuna escreve romances e peças de teatro importantíssimos para a nossa cultura, como os clássicos O Auto da Compadecida e O Santo e a Porca. Defensor da cultura popular brasileira, Suassuna sempre procurou representar o sertão do país, lugar em que viveu grande parte de sua vida, evidenciando os problemas de desnivelamento social, patrões aproveitadores e tantos outros fatores que dificultaram a vida do sertanejo naquela época, como na peça O Santo e a Porca, que representa a desigualdade por meio de Eudoro, Eurico e Caroba. Sobre o autor Ariano Suassuna. Ariano Vilar Suassuna nasceu no dia 16 de junho de 1927, filho de João Urbano Pessoa de Vasconcelos Suassuna e de Rita de Cássia Dantas Vilar. Foi o oitavo dos nove filhos do casal. Durante a Revolução de 1930, seu pai, que era ex-governador da Paraíba e então deputado federal, foi assassinado por motivos políticos. Sua família, 3 anos depois, mudou-se para Taperoá e, após mais 5 anos, para Recife. Em 1946, Ariana ingressou na Faculdade de Direito de Recife, concluindo-a em 1950. Passou a dedicar-se à advocacia e teatro. É mais tarde, em 1955, que ele escreve a grande obra O Auto da Compadecida, e no ano seguinte passa a dar aulas de estética, abandonando a advocacia. E é em 1957 que Ariana Suassuna se casa com Zélia de Andrade Lima, tendo 6 filhos com ela. Em 1970, Ariano cria e dirige o Movimento Harmonia e 2 anos depois recebe o Prêmio de Ficção Nacional. Logo, em 1989, é eleito para a Academia Brasileira de Letras. No ano seguinte, assumindo a cadeira número 32. Em 1995, Ariano entra para a Secretaria Estadual da Cultura. Em 2007, convidado por Eduardo Campos, Ariano assume a Secretaria Especial da Cultura do Estado. No segundo mandato do governador, passa a integrar a Assessoria Especial do Governo de Pernambuco. E no dia 23 de junho de 2014, decorrente das complicações de um AVC hemorrágico, Ariano Suassuna falece em Recife, aos 87 anos. A linguagem abordada durante a obra é típica do Nordeste. De forma simples e direta, o dialeto nordestino, também chamado sotaque nordestino, prende a atenção do leitor. Podemos observar o uso desse dialeto desde o começo da obra com Caroba no seguinte trecho: Pinhão, você sai do cavalo e vá na minha frente procurar Euricão. O que aconteceu nesse trecho foi que Caroba não usa o artigo definido para citar Euricão. Esse artigo definido é usado para distinguir masculino e feminino, animais, objetos e outras coisas. Essa omissão do artigo é comum de se ver no dialeto nordestino. Podemos ver a cultura brasileira em toda a obra, como usar as menções a Santo Antônio feitas por Eurico. Santo Antônio nasceu em Lisboa, Portugal, mas tem uma forte ligação com o Brasil, sendo considerado santo casamenteiro e padroeiro de 13 municípios. No Nordeste, há uma comemoração que dura 13 dias, chamada de Festa do Pau da Mandeira. Ela é a maior celebração em memória ao santo. Nessa festa, é feito um chá a partir da casca de uma árvore que é usada pelas moças como simpatia para conseguirem se casar. Qual outro desfecho a história poderia ter? Uma outra opção de fim para a história podia ser que Euricão aceita a proposta de morar junto com Margarida e Dodó, vende sua casa e leva junto de si seu santo e sua porca. Após algum tempo naquele ambiente, Euricão começa a refletir sobre seu passado. O que sua avareza o trouxe? Apenas moedas e desgraça? Com esse pensamento em mente, ele começa a se arrepender por ter desperdiçado boa parte de sua vida guardando dinheiro na sua porca. Ele então tenta passar esse arrependimento para o papel, em forma de um livro. E quando terminou de contar sua história, sentiu algo que nunca havia sentido antes, como se fosse uma sensação de satisfação. Depois disso, Euricão escreveu mais algumas obras,
e descobriu que poderia ser um bom escritor, mesmo tendo um passado tão avarento.